O município de Rolim de Moura vai contar, né, a partir da semana que vem, da coleta seletiva solidária, que é o Recicla Rolim. Né? É um novo projeto e que a Recicop também, né, que é a cooperativa de reciclagem aqui do município, faz parte e que vai implantar na cidade para que a população possa contribuir com eles, né, ainda mais. A gente vai conversar com a Lucineide dos Santos, que é presidente da Recicop, que vai explicar um pouco mais sobre esse projeto. Lu, um projeto de suma importância, que é esse Recicla Rolim. Mais um projeto de vocês. Mais um projeto. Graças a Deus, fomos contemplados com mais um projeto. O Recicla Rolim, ele veio através do Banco Baza, que é um edital do Banco Baza que nós participamos, um recurso para a construção do ecoponto e com parceria com o SEBRAE e prefeitura e os órgãos que apoiam a gente. Nós participamos, pedimos um container, que se chama ecoponto, que ele tem as portinhas onde vai colocar cada coisa, a pessoa coloca ali o material. Ele vai ficar, a gente ainda tá quase decidido, né, que vai ficar ali no centro. E com isso vai ser bom, porque as pessoas já estão vindo do trabalho, estão vindo ali para a coisa, que quer colaborar com a coleta seletiva, com o meio ambiente, com a Recicop, vai poder passar lá e deixar. E a gente vai todos os dias fazer essa coleta. Como ele é é grande, é pesado, ele vai ficar num local fixo. A gente já está quase decidido que vai ser ali em frente ao Banco Itaú, aquele estacionamento ali, porque é um lugar que não atrapalha o trânsito e fica bom, porque as pessoas entram no estacionamento e já deixam o material. A gente está com mais dois, assim, previstos, que a gente participou de um outro edital e, se Deus quiser, a gente vai conseguir mais dois. Mas, por enquanto, para inaugurar, é esse que é o primeiro ecoponto da cidade. A gente pegou essa ideia desde Paraná, que está funcionando muito bem. A cooperativa de lá, eles estão, aumentou bastante a questão da reciclagem para eles e a população gostou, tanto é que agora eles estão fizeram um outro projeto de adote, um ecoponto, e estão ajudando bastante. Eles começaram com um ecoponto, hoje estão 12 e tem projeto para até 40 no município. Então vai ser, nós aqui também estamos aí, vamos inaugurar o primeiro, se Deus quiser, vai ter vários. Lu, também é uma forma da população manter a cidade limpa, porque, por exemplo, se ele ia jogar fora uma sacola, uma lata de refrigerante ou um vidro de suco, por exemplo, né, ele pode ir até o ecoponto e depositar lá. Ele vai contribuir com vocês e com a limpeza da cidade. Sim, além dele contribuir com a cooperativa, com os catadores, ele vai contribuir com a cidade e com o meio ambiente. Porque eles vão... Quanto mais lixo se joga no aterro, menos tempo o aterro tem de vida, mais o município gasta. E se recicla, vai economizar para o município e, consequência disso, o município vai poder usar esse dinheiro para fazer outras coisas. E vai ajudar também os catadores, né? E a cidade que vai ficar limpa. Às vezes está ali jogada, é só dar uma cruzadinha na rua e jogar lá dentro do ecoponto. Então vai ser muito bom.